Shalom, Raveri, shalom a todos os amigos do canal Teshuvah Total para mais um encontro de um pedacinho da Torá. Essa semana estamos tratando da Parashá Mishpatim, logo após a maravilhosa entrega das 10 das palavras pelo Eterno do Monte Sinai. Peço que você então abra o teu coração para que o Eterno fale diretamente a ele dos seus ensinamentos. Que hoje vamos tentar fazer uma abordagem um pouco técnica dessa maravilhosa paraxá. Amanhã, a partir das 18 horas, se o Eterno assim permitir, o Moré Daniel Ferreira vai nos trazer um detalhamento, um estudo mais aprofundado dos ensinamentos do Eterno nesta paraxá. Então, convido vocês a e acompanhar nesse estudo, né? No estudo da Parashá Mishpatim. Mishpatim quer dizer juízos, leis. Então, nós vamos fazer uma pequena abordagem, embora eu não seja da área do direito, eu tomei a liberdade de fazer um pequeno estudo aqui, mostrando a importância da existência de leis na Torá e no nosso dia, porque a Torá é um ensinamento para o nosso dia a dia. Então, ela tem que trazer as diretrizes para o nosso bom relacionamento com todos que nos cercam, com o nosso próximo e com o nosso ambiente, enfim, com toda a vida que o Eterno nos brinda. A Parashá Mishpatim, então, recapitulando na Parashá anterior, Moshe vai ao monte, recebe orientações do Eterno e o Eterno diz para ele descer ao povo e levar as orientações, as recomendações que serão, então, que deverão ser seguidas pelo povo até receber as maravilhosas palavras. Então, Moshe, no capítulo 19, verso 17, tem Vaiavô, Moshe, Vaikra, Vizaknei, Ha'an, Veyase, Lepaneihen, Et Kol Hadevarim, Ha Ele, Asher, Si, U, Ahu, Adonai. Então, e veio, né, Parashá veio, nós vimos há pouco tempo, Parashá Bo, significa veio, Moshe, e reuniu o povo, convocou o povo, né. Vaikra é o nome de um livro da Torá, um livro levítico, né. Reuniu, convocou, chamou o povo e, na verdade, chamou aqui os anciãos do povo, né? As pessoas que tinham uma representatividade, ou as pessoas que eram ouvidas pelo povo, que eram os líderes do povo, né? Os anciãos eram os líderes do povo. E reuniu todos para transmitir as palavras Devarim, outro nome de livro da Torá, porque os nomes dos livros da Torá são os dados pelos nomes de palavras que iniciam esses livros. Então, Devarim, que é o livro conhecido como Deuteronômio. Então, as palavras que o Eterno disse a Moshe são levadas a todo o povo. E o povo recebeu essas palavras e disse a uma só voz, respondeu uma só voz, a voz que tudo que Adonai dissesse, eles fariam. Primeiro eles fariam e depois eles iriam lá avaliar esses ensinamentos, porque nesse momento todo o povo estava com o coração e a mente voltados para o Eterno, estavam dedicados ao Eterno de coração, de alma e com todo o seu mundo. Então, nesse momento,
eles seguiam as orientações do Eterno, eles disseram que fariam tudo o que o Eterno lhes propusesse, sem questionar, sem avaliar, sem dizer, olha, peraí, essa lei aí não está muito boa, essa lei está muito pesada, essa lei não dá para a gente cumprir, essa lei a gente não tem condição, não. Disseram, nós vamos fazer tudo o que o Eterno nos mandar. E, então, a orientação era que eles se preparassem, que eles se lavassem, que eles lavassem sua roupa, ou seja, que eles purificassem seu corpo, sua alma, para receber essas orientações do Eterno. Eles estavam ao pé do monte e sobre o monte estava a nuvem do Eterno, então a nuvem carregada de trovões, relâmpagos, né? E que isso fazia com que as pessoas tremessem, né? Que as pessoas notassem a grandiosidade que era o Eterno, a grandiosidade que seriam as mensagens que viriam do Eterno para todos, né? E Moshe foi orientado a dizer ao povo que eles não ultrapassassem os limites do monte, porque qualquer um que tocasse naquele momento no monte que estava com a presença do Eterno, qualquer um que tocasse seria morto. Moshe, então, sobe sozinho ao monte, o mesmo monte que anos antes ele teve o contato com o Eterno, o primeiro contato com o Eterno, naquele episódio da sarça ardente. E Moshe, então, sobe ao monte, recebe as orientações, recebe as orientações do Eterno para o povo, desce e fala as palavras para o povo. Então, Moshe transmite todos os ensinamentos que recebeu lá em cima para o povo. E esses ensinamentos, eles são a coroação da Torá. Esses ensinamentos são, as 10 palavras são o ponto máximo da Torá. São os códigos de conduta para que a gente possa ter uma vida plena com o Eterno, uma vida plena com o nosso próximo. Então são 10 pronunciamentos, como nós vimos no último Shabbat, no último estudo. Nós tivemos aí uma apresentação fantástica. Se você não viu, está disponível no canal. Você assista os pronunciamentos, assista essa análise da Parashá Itrô, que você vai ficar maravilhado, você vai ficar encantado. Provavelmente você nunca ouviu os 10 pronunciamentos como estão apresentados aqui no canal, um estudo feito com a abordagem das palavras do hebraico, né? Não interpretações de traduções, como a gente muitas vezes encontra em várias versões da Bíblia, né? Então, esse evento foi um evento único, indescritível, não temos como imaginar o que foi aquele momento de recebimento desses 10 pronunciamentos, né? Como o povo estava maravilhado, como toda a situação era uma situação maravilhosa no recebimento dessas palavras do Eterno que estão no nosso coração e na nossa mente até hoje. Né? E elas se destinavam não só àquele povo que estava ali presente, não só aos israelitas ou àqueles elevados que estavam acompanhando os israelitas, elas se destinavam a todos. Nenhuma frase dos 10 pronunciamentos, nenhum dos 10 pronunciamentos é citado o nome de um povo, de uma nação, de uma congregação, ou seja, do que for. Esses pronunciamentos se destinam a todas as nações, a todos os povos daquele momento e de hoje, né? São eternas, essas palavras são eternas, são para sempre, para todos os que desejarem ouvi-las e praticá-las no seu dia a dia. E todos, são todos mesmo, são pessoas que têm alguma capacidade diferente, que têm alguma formação, que têm que ame ao Eterno. Não, são todas as pessoas, você não precisa nem
acreditar no eterno, nem acreditar na sua grandiosidade, na sua, no seu amor. Você ouve as 10 palavras e você fala, bom, isso eu posso fazer facilmente, isso você não precisa ser nenhum religioso, você não precisa acreditar em nada, né, para seguir os 10 pronunciamentos, porque esses 10 pronunciamentos, eles foram ditos para cada um de nós individualmente. Nós temos a opção de escolher praticá-los ou não, né? Então, cada um de nós tem o direito a esses 10 pronunciamentos dessa forma. Então, nós vamos ver que, apesar do povo dizer que faria tudo o que o Eterno disse, né, naquele momento eles estavam maravilhados com o monte, com a nuvem, com os relâmpagos, com o próprio shofar, eles estavam totalmente embevecidos com o que receberiam dali para frente. Mas o ser humano, ele é para não dizer outro adjetivo, ele é ingrato, né? Porque no momento de alegria, no momento de benesses, ele diz faremos, mas no momento seguinte, quando ele cai no dia a dia, quando aquela festividade toda, aquela alegria toda se vai, ele cai novamente na sua desgraça pessoal. Então nós vimos isso no episódio das 10 pragas, o povo saiu do Egito maravilhado, atravessou o mar maravilhado, se livrou da perseguição dos egípcios, então festejaram, cantaram, fizeram uma festa enorme, né, louvaram ao Eterno, mas no momento seguinte, no primeiro momento que eles encontram água e a água não é doce, a água é amarga, eles já querem voltar para a servidão, já querem voltar para a vida antiga, porque acham que o Eterno não está lhes dando o que eles precisam. Então, nós temos essa ingratidão. Nós carregamos essa ingratidão dentro de nós, e ela justamente existe para que a gente se livre dela, para que nós nos livremos dessa ingratidão, para que nós aceitemos o Eterno com todo o nosso coração, com toda a nossa alma, com todo o nosso mundo, em todos os momentos da vida, nos momentos bons e nos momentos ruins, né? Como a gente sempre diz no canal, a gente tem que sempre dizer amém nos momentos ruins, porque quando a gente disser amém, como nos ensinou Yeshua, quando a gente disser amém no mundo atual, a gente vai ter o direito de dizer amém no mundo vindouro. Então, é isso que essa ingratidão no nosso coração existe, justamente para nós vencermos e para nós acreditarmos que o Eterno está ao nosso lado o tempo todo, nos momentos ruins e nos momentos bons. Estamos sempre lembrando da história de Jó, né, e Iov. Jó, ele, nos momentos difíceis, nos momentos bons, ele louvava o Eterno, e nos momentos difíceis, ele continuou louvando ao Eterno. Então, ele foi agraciado com as bênçãos novamente. Porque é muito fácil ser feliz, ser alegre, amar ao Eterno nos momentos bons, mas nos momentos ruins, normalmente as pessoas se afastam, as pessoas querem resolver o seu problema no dia a dia sem precisar, sem contar com a presença do Eterno todo momento. E é justamente isso que a Torá nos ensina. A Torá nos ensina que nós temos que sempre deixar de lado essa história ruim do nosso dia a dia e buscar o conforto dos ensinamentos do Eterno. Então, nós temos que o dia a dia é o grande
divisor de água na nossa vida. A gente tem que viver o dia a dia sempre com o Eterno à nossa frente, o Eterno ao nosso lado, o Eterno às nossas costas. Então o Eterno tem que estar presente em cada situação do nosso dia. É só assim que a gente vai conseguir que a nossa vida fique cada vez mais leve, mais suave, mais plena. Então, nós temos que, nas nossas atitudes e nos nossos comportamentos, a gente tem que sempre manter a presença, manter os ensinamentos do Eterno. Mas quando a gente deixa isso de lado, quando a gente se afasta dos ensinamentos, a gente então passa a ter as dificuldades que tem no dia a dia. Porque a Torá é uma forma de vida. Né? Viver de acordo com a Torá é viver na plenitude. Se você quer plenitude, então você tem que aprender a Torá e praticar a Torá. Não basta só conhecer, só estudar, só conhecer os 10 pronunciamentos e não praticá-los. Você tem que praticá-los a cada dia. Né? Então, o Eterno sabe dessa nossa ingratidão, sabe dessa dificuldade que temos no coração de aceitar os seus ensinamentos, aceitar o próximo, e precisa nos dar um balizamento na nossa vida, um balizamento nesse ensino, que são as penalidades que estão associadas ao ensino. E muita gente não gosta de quando se fala em penalidade, né? Porque acha que sempre é uma cobrança indevida. Mas, na verdade, é uma orientação para que não se desvie do caminho correto. Né? Lembramos do Salmo 23, onde Davi nos ensina que o cajado e a vara do pastor, são um... trazem consolo à sua vida. Por quê? Porque no momento que a ovelha sai do seu caminho, que a ovelha vai entrar numa área de perigo, num acidente, ou cair no rio, qualquer coisa assim, o pastor levemente toca a ovelha, corrige o seu caminho e ela volta no caminho correto. Então, a penalidade existe justamente para nos lembrarmos de corrigir a nossa caminhada, para que a gente sempre caminhe de acordo com os ensinamentos. Então, o ser humano muitas vezes desvirtua o conceito de penalidade e faz a penalidade se transformar numa agressão e numa transgressão dos ensinamentos. As penalidades dentro da Torá, elas nunca são faça isso, faça aquilo outro. Ela sempre é no condicional. Se o cidadão roubar, se o cidadão fizer tal coisa, ou quando tal coisa acontecer, ou seja, é uma educação preventiva. Né? Então, a pessoa sabe que não deve roubar, a pessoa sabe que não deve assassinar, então é porque... se ela fizer isso, ela vai ter uma penalidade. Na verdade, não deveríamos nem pensar em tirar algo que não é nosso, que não nos pertence, de outra pessoa. Por quê? Porque isso não é correto. Mas aqueles que não pensam dessa maneira, eles sabem que se fizer tem uma penalidade. Né? Então, ele não vai fazer, muitas vezes, para ela não enfrentar a penalidade, quando na verdade a ideia é que isso não aconteça, a ideia é que com o passar do tempo ela nem pense em tirar algo que não é dela, nem pense em assassinar, né, como nós vamos ver um pouquinho mais à frente. E isso é importante para que as pessoas tenham plenitude com todas aquelas outras que o cercam, com todas as nações, com todos os povos, com toda a sua vizinhança. Né? No âmbito civil, no âmbito das suas posses, das suas propriedades, das suas relações com essas nações, das suas relações com o Eterno, né?
enfim, em todas as áreas de atuação da nossa vida. E o Eterno nos traz essa justiça, né? Essa justiça nos foi revelada no Sinai, juntamente com os 10 pronunciamentos, não vieram depois, elas vieram junto com os 10 pronunciamentos. Por quê? Porque elas são o balizamento do cumprimento, né, dos 10 pronunciamentos. Porque nós devemos saber os pronunciamentos, nós devemos praticá-los no nosso dia a dia. E o filho de Cora nos lembra a origem dessa justiça, né, num momento em que seu pai Cora, que era uma pessoa ímpia, que era uma pessoa que cobiçava o que era dos outros, que tirou muitos bens lá do Egito, né, certamente roubou muito lá do Egito, e que tinha uma inveja muito grande de Moshé e de Aarão, e aí resolve enfrentar Moshé e Aarão, e o Eterno pede que eles coloquem suas varas, seus cajados, numa tenda, e no dia seguinte a tenda escolhida, a tenda que brota, né, a vara que brota foi a vara de Aarão, como nós vamos ver mais à frente no episódio na Parashá Cora. Então, essa vara, ela representa, essa vara brotar, ela representa a verdade que surgiu naquele momento. Por quê? Porque foi uma verdade que veio do Eterno. O Eterno escolheu Aarão. Né? Essa justiça veio diretamente dos céus. E o filho de Cora maravilhosamente escreve esse salmo, mostrando que ele não compactuava com as ideias do pai, e ele mostra que ele estava totalmente dedicado ao Eterno e que ele reconhecia esse ensinamento, né? Ele reconhecia que a verdade vem da terra, a justiça desponta dos céus. Né? Então, a verdade brota, não adianta você escolher a verdade, né? Porque ela vai sempre vingar, a mentira sempre vai ser descoberta, a inveja sempre vai ser sobrepassada pela verdade, pela justiça do Eterno. Porque o homem tem dificuldade, né, em escolher entre o bem e o mal. Ele precisa estudar muito a Torá, ele precisa perscrutar muito no seu coração para buscar sempre o caminho do bem, o caminho que o levará sempre para a frente. Então, a natureza da justiça, ela está sempre muito ligada ao bem. Então, o homem, muitas vezes, pelos seus desvios, ele acaba escolhendo o lado ruim, o lado ruim, que sempre vai agredir o próximo, vai agredir a si mesmo. Então, ele precisa dessa justiça que vem do Eterno, essa justiça que a sua fonte exclusiva é o Eterno. Então, o Eterno nos dá essa justiça, nos orienta, nos ensina, e tudo isso está dentro do Sefer Torá, do livro da Torá, dos seus 5 livros. Nós temos sempre a apresentação da verdade, a apresentação da justiça. Basta nós aprendermos e praticarmos. Né? Então, Elohim estabelece direitos e deveres justamente nesse momento em que ele nos deu os 10 pronunciamentos, os 10 das palavras. Né? Então, a gente não tem ideia, né, de onde vem essa justiça, esse princípio, a gente não, muitas vezes não conhece. Então, a gente precisa ter essa, da mesma maneira que a gente tem os 10 pronunciamentos, essa orientação de como devemos nos relacionar com o Eterno, como devemos nos relacionar com o próximo, a gente tem que também receber do Eterno os fundamentos da justiça. E essa justiça foi revelada no Sinai. Né? Ela nos são apresentadas
no Salmo de Davi, nós temos que a justiça ela deve ser revelada a todos, né? A todos os que amam Adonai, todos que seguem os seus ensinamentos, todos os seres que foram por ele criados. Então, nós temos aqui que as palavras devem ser anunciadas a todo o povo de Jacó, a todos os descendentes de Israel, a todos aqueles que buscam ao Eterno. Então, nós devemos conhecer os seus estatutos, nós devemos conhecer os seus juízos, os seus mishpatim. Então, é nesse momento que a gente precisa lembrar dessa maravilhosa frase que vem no livro de Vaikra, capítulo 19, 18. Né? Lo tikun velo titir et binei abecha ve ahata leve ava kamora ani Adonai. Então, nós vamos ver mais à frente que o Eterno nos passa muitas orientações e sempre coloca no final que ele é Adonai. O que ele está nos dizendo aqui? Está nos dizendo para nos lembrarmos do primeiro pronunciamento: Anohi Adonai Eloheha Asher Otzitiha Mieretz Mitzrayim Beit Rabadim. Eu sou o Eterno, teu Criador, que te tirei da terra do Egito, da casa da servidão. Então aqui ele está dizendo: não te vingarás, nem odiarás os filhos de teu povo, e amarás o próximo como a ti mesmo. Eu sou o Adonai. Então aqui nós estamos nos lembrando do primeiro pronunciamento. E quando a gente lembra que Adonai nos criou, a gente tem que sempre lembrar do sexto pronunciamento: não assassinarás. Né? Porque não podemos assassinar algo que foi criado pelo Eterno. Então, Yeshua, no Sermão do Monte, nos diz: lhes foi dito, não assassinar, pois eu lhes digo, se você tiver ódio no coração, você está assassinando. Nós temos aqui em Vaikra essa expressão: você não deve assassinar e não deve odiar, você deve amar o teu próximo. Porque no momento que você odeia o próximo, você está assassinando, você está eliminando esse próximo que é criado, que foi criado pelo Eterno, que existe por causa do Eterno. E o Eterno nos dá, então, esses mishpatim a fim de que nós preservemos a vida e a propriedade do próximo, porque a propriedade do próximo foi algo que o Eterno lhe deu. O próximo, nada é de ninguém, tudo é do Eterno, tudo o Eterno permite que nós utilizemos, que nós usemos, que nós desfrutemos de alguma maneira. Então, quem tem muito é porque o Eterno lhe deu por um objetivo. Quem tem pouco, também tem pouco, porque o Eterno assim fez, porque ele precisa de algum ensinamento, tirar algum ensinamento disso. De tudo na vida nós tiramos ensinamento e devemos sempre lembrar que tudo o que recebemos só é utilizado enquanto estamos vivos. Então, o importante é a gente preservar a nossa vida e a vida do próximo e todo o bem do próximo. Então, nós vemos isso claramente nos 10 pronunciamentos que estão na segunda tábua: não assassinar, não adulterar, não roubar, não falar mal, não cobiçar nada que seja do teu próximo. Então, nós temos as mitzvot, os juízos, né? Mitzvah, juízo. Lei, né, e mitzvot, juízos. E os mitzvot se dividem em três tipos, três categorias, né, que são
os Haidut, são aqueles juízos que testemunham a nossa crença, o nosso amor ao Eterno. E isso se dá justamente quando a gente atende aos seus moedim, às suas festas, às suas datas festivas, que é o Shabat, né? São as oito festas do Eterno. O Shabat, que ocorre a cada 7 dias, Pesach e Matzot, né? É, Purim, Shavuot, Yom HaTeruah, o dia do toque do Shofar, Yom HaKippurim, o dia das expiações, e Sukkot, a festa das cabanas. Então, Pesach, Matzot, Yom HaTeruah, Yom HaKippurim são dias considerados Shabbatot, né? São dias em que nada deve ser feito. A gente tem que lembrar que Pesach, na verdade, né, é diferente do que ensina as religiões, Pesach é um momento no meio da noite, né, quando o Eterno passa, né, Pesach quer dizer a passagem do Eterno, naquele episódio da morte dos primogênitos no Egito. Então, esse momento já faz parte do primeiro dia da festa de Matzot, a festa dos pães sem fermento. Né? Então, você deve retirar da sua casa todo o fermento, todo o mel, né, que representa aí a falsidade nesse momento, esse primeiro dia e último dia dessa semana são considerados Shabbatot. Também o Yom HaTeruah, o dia do toque do Shofar e o dia das expiações, e o outro Purim, são considerados, são ditos pelo Eterno para não se fazer nada, é um dia de descanso. Zahor et Yom HaShabbat, Lekadishu, é o dia que você deve lembrar do Eterno e santificar esse dia. Né? Um segundo grupo de juízos de mitzvot são os chamados Hukim, né? São aqueles que não são explicados, são decretos de Adonai e que a gente deve fazer sem procurar uma explicação lógica, por exemplo, colocar uma mezuzá na porta, né, para lembrar daquele episódio de colocar o sangue do carneiro nos umbrais da porta em Pêssar. Então, isso mostrando aí a proteção do Eterno a toda a casa que tem a mezuzá. Também a comida kasher, né, porque comer somente o animal que rumina e tem casco fendido, não tem uma explicação lógica, por que não cozinhar o cabrito com leite da mãe, não temos uma explicação lógica, né? Muito já se falou sobre o porquê disso, existem várias cercas que foram colocadas para que nenhum se misture leite com carne, né? Então, enfim, não temos uma explicação disso, apenas o cumpra-se, né? Cumpra-se sem questionar o porquê disso. E nós temos, finalmente, o Mishpatim, que são juízos que regulam as relações entre as pessoas. Então, no livro da Torá, no Sefer Torá, nós não encontramos um capítulo de Haidut, uma porção Hukim, né? Mas nós temos essa porção de Mishpatim, que é justamente essa que é a mais crítica, é essa que a gente deve ter claro, né, que são os juízos que regulam a nossa relação com o próximo. Então, tudo que a gente fizer de errado, a gente vai estar atingindo alguém. Por exemplo, se você não cumpriu o Shabbat, se a pessoa não cumpriu o Shabbat, não tem problema nenhum, é fórum íntimo, é ela, a sua relação com o Eterno, né? Então, nada lhe acontece se ela não cumprir o Shabbat de coração. Então, todas essas festas, elas devem ser cumpridas se a pessoa tiver no coração a vontade, a capacidade de atender a esses pronunciamentos. Se a pessoa quiser comer qualquer carne, qualquer coisa, um morcego, um camarão, seja lá o que for, uma carne de porco, nada
vai lhe prejudicar a sua saúde, claro, mas nenhuma infração está sendo cometida, não há nenhuma penalidade se isso não tiver no seu coração, se ela não quiser deixar de fazer isso e comer o alimento que vem orientado pelo Eterno, né? Mas se ela roubar do próximo, se ela agredir o próximo, se ela assassinar alguém, ela então tem que ter uma penalidade para esse caso. Então, a Torá nos traz o mishpatim. Então, o Eterno nos traz essa orientação, nos revela os seus estatutos para que a gente tenha uma vida plena, para que a gente tenha uma vida de shalom. Então, o Eterno nos ordenou a observar os seus hukim, os seus estatutos, seguir as suas orientações, que não tem uma explicação lógica, e que ao mesmo tempo tememos-nos ao Eterno, nosso Elohim, para o nosso bem todos os dias e para nos deixar viver como até hoje. E aí nós temos a palavra irat, temermos ao Eterno. Por que isso? Porque muita gente confunde esse temer com o ter medo, o ter pânico do Eterno. Né? E na verdade, não é isso que o Eterno está dizendo. Temer ao Eterno é amar com reverência, é respeitar com reverência. Por exemplo, é como um alpinista que vai subir um monte, ele sabe das dificuldades, ele estuda, ele se prepara, ele carrega equipamentos, e ele então começa a subir um monte íngreme, né? Então ele teme aquele monte porque ele sabe que ele estudou, que ele conhece, que ele praticou, mas que aquele monte é um desafio muito grande e ele precisa estar sempre atento para não pegar, para não pisar no lugar errado, para não segurar numa pedra solta e cair. Então aqui, quando a gente ama o Eterno, é respeitar, é estudá-lo, é respeitá-lo, é amá-lo de todo o coração, com toda a nossa alma e com toda a nossa capacidade. E a palavra irat, a palavra temer, ela tem a mesma gemáfia da palavra Torá. Então, irat e Torá são palavras equivalentes. Então, quem ama ao Eterno, quem segue os seus ensinos, ele teme ao Eterno. Então, temer ao Eterno é cumprir os seus mandamentos. E haverá justiça para nós se cumprirmos todos esses mandamentos ante Adonai, nosso Elohim, como nos ordenou. Então isso está lá no livro de Devarim, capítulo 6, versos 24 e 25. São esses ensinamentos que o Eterno nos dá, ou seja, seguir os seus estatutos, seguir os seus mishpatim, para que a gente possa ter uma vida plena, para que a gente possa ter uma vida de plenitude, para a gente poder viver bem nesse mundo conosco e com o nosso próximo. E os mishpatim são princípios fundamentais que vieram a compor a halahá. A halahá são as leis judaicas, né? As leis praticadas pelo povo de Elohim. Né? Então, elas vêm da Torá escrita, da lei escrita, da nossa Torá que nós estudamos, mas ela traz também a Torá oral, a tradição oral que vem evoluindo, que vem passada de pessoa a pessoa, desde Moshe, ela vem passada aos sábios e eles vão então incorporando nessa halahá todos esses ensinamentos. Né? Então, por que isso? Porque essas regras de interpretação dos mishpatim, elas
elas vão se aperfeiçoando com o tempo. Né? Quem assistiu o último estudo, quando o Moré Marcos nos falou sobre a adulteração, né? Naquela época, o adultério era tratado de uma maneira na sociedade. Hoje nós temos um outro tratamento. Então, o cumprimento ou as penalidades aplicadas naquela época são diferentes da de hoje, embora o cerne, embora o conceito básico que está por trás seja o mesmo apresentado na Torá, mas hoje a gente já não pratica a mesma coisa. Hoje nós temos, por exemplo, comércio eletrônico. Não dava para dizer na relação entre o comércio eletrônico naquela época em que nada existia além do campo, né, do que se fazia no campo. Então, o conceito por trás, a base por trás de tudo, né, a justiça que permeia todo esses mishpatim, essas regras, essas leis, elas são as mesmas, mas a forma de aplicação ela vem se aperfeiçoando ao longo do tempo. E nós temos, então, nesses ensinamentos de Mishpatim, nós temos como ressaltar alguns tipos de aplicação de pena de acordo com o ato de infração. Então, Maimônides, que foi um sábio que viveu no século XII, início do século XIII, que influenciou muito as religiões judaicas, cristãs, islamita, a partir do estudo dessa paraxá, ele montou aí alguns aspectos importantes na aplicação de pena, por exemplo, a magnitude da pena. Se a pena, se o ato de transgressão, se o ato de infração, ele traz um grande prejuízo ao próximo, ela deve ter uma pena rigorosa, né, para evitar que seja que aconteça, para evitar esse dano ao próximo. Já quando é de uma pequena magnitude, tem uma pena menor. Se o ato ele tem muita frequência, ou seja, se ele sempre ocorre, se aquela pessoa que pratica o ato faz isso com uma certa frequência, ele deve ter uma pena maior para ser impedido. E aquele pouco habitual e recorrente tem que ter uma pena que impeça a sua reincidência, impeça que a pessoa ou a instituição que pratica esse ato torne a incidir. Então, a gente vê muito isso na nossa legislação, né, nas legislações dos países que são as aplicações das penalidades em cada situação. E também na questão da tentação, quando a pessoa tem um impulso para cometer um ato, quando a pessoa tem uma certa vontade de fazer algo errado, né, fazer alguma coisa errada, e ela deve ter uma pena grande para que esse ato, para que essa ação de cometer esse ato seja impedida, para que ela pare antes de cometer o ato. Né? Então, você não deve cometer tal ato. Então, porque se cometer, vai ter essa penalidade. Então, a pessoa para antes. Né? Então, por exemplo, fumou sinal vermelho. Né? Então, isso não pode se tornar um hábito, porque pode provocar um acidente. Então, você vai ter uma multa, vai ter ponto na carteira, enfim. É uma forma de que, antes da pessoa fazer, ela lembre, pelo menos, da penalidade. Né? É uma maneira, ela deveria pensar antes do prejuízo que ela pode causar ao seu próximo, mas muitas vezes ela não pensa assim. Ela, então, quando dói no bolso, como a gente diz, quando dói no bolso, a gente sempre dá um passo para trás. Né? E existem alguns atos que são encobertos, que não são claros, que não são detetáveis facilmente. Então, esses atos devem ter uma penalidade muito alta e rigorosa para evitar que esse ato aconteça. Então, essas
esses quatro aspectos, eles vêm muito, servem como base para a legislação de muitos países. Claro que aqui é um resumo bem pequeno, de não tem a extensão tão grande do que é feito na legislação, na Constituição, no Código Civil Penal de cada nação, mas serve como base, isso vem totalmente da Torá. Então esse aspecto, essa divisão, ela vem dessa paraxá. Então, se você olhar a paraxá com cuidado, você vai ver esses quatro aspectos de ação de infração e aplicação de pena, esses quatro tipos de penas que são aplicados. E os estatutos são apresentados do capítulo 21 ao capítulo 23, 33. Então são estabelecidos várias transgressões, né, transgressões quanto à relação com o Eterno, com as suas datas, né, a idolatria, por exemplo, que acontece. Então o Eterno cita vários exemplos, os huquim, que são transgressões que afetam a própria pessoa, por exemplo, são detalhadas vários huquins nessa paraxá, e os mishpatim, as relações que afetam o próximo. Então nós temos as relações com o servo, o escravo, então como atuar, o que atuar, como tratar o escravo, como libertar o escravo, quais os direitos que ele tem, quais os deveres que devem acontecer com relação ao escravo, da relação do homem com o seu posto, homicídios, golpes, ferimentos, mortes acidentais, mortes, assassinatos, enfim, tudo isso vem tratado nesse trecho. Também com relação à propriedade do próximo, quando houver roubo, quando houver empréstimo. Então, são detalhados, e você vai ver amanhã no estudo da Paraxó, você vai ver as transgressões apresentadas, e você pode, então, classificá-las dentro desse estatuto. E os piores, né, as transgressões que o Eterno odeia, que são falsidade, ela chorará, que, como nós vimos no último momento do hebraico, domina o mundo atual. Né? A gente tem isso no nosso dia a dia, nos nossos telefones, na nossa televisão, nas artes, né? Na cultura, nós temos isso nos noticiários, nós temos isso na relação das pessoas, nós temos muita falsidade, uma engrandecimento dessa, uma valorização de se criar falsidades e boatos, né, transmitidos pelos meios de comunicação, pelas redes sociais, enfim, e também muito combatido, né, por muitas empresas, por muitas pessoas que são as fake news, né, então, porque trazem um grande prejuízo a todas as pessoas. A idolatria, a feitiçaria, nós vivemos muitos séculos de muita idolatria, né? Se idolatra deuses, se idolatram pessoas, se idolatram animais, se idolatram objetos, enfim, pessoas. A idolatria, ela domina o mundo, apesar de fazer parte da relação com o Eterno, né? O Eterno cita claramente no segundo pronunciamento a sua aversão à idolatria. E o sexo abominável, o sexo feito de forma incorreta, como a gente tem notícia aí que ocorre no mundo atual e aconteceu e ocorreu em toda a história humana. Então, as penalidades que são determinadas na Torá, são a pena de morte, aí a pena de morte acontece
sempre após uma, as penalidades sempre ocorrem ditadas por uma corte através da audiência de duas testemunhas no mínimo. Então, por isso que nas cortes hoje a gente tem a defesa e a acusação, as testemunhas de cada lado, né? Então, e o juiz, né, define, o juiz define a penalidade, é o juiz que define, isso vem, então, demonstrado na Torá, nessa paraxá, já traz essa base de tudo, do direito. Desculpe, eu estou meio... Ainda tive um Covid aí, fui diagnosticado com Covid, não senti nada, não tive nenhum problema, mas a minha respiração, que já não era muito, muito boa, ela estou aí com esse pigarro cada pouquinho constante. Desculpem essas tosses aqui. Bom, e a morte, ela ocorria de quatro maneiras, né? Pela queima, pela fogueira, pela lapidação, o apedrejamento, pelo afogamento e a asfixia, né? O enforcamento ou o corte do pescoço, a degolagem da pessoa com uma espada. Então a gente vê aqui, fazendo uma analogia com os quatro estados da matéria, né? Sólido, líquido, gasoso e a energia, né? Então, que é tratado, né, pelos esotéricos como os elementos fogo, terra, ar e água. Então nós temos aqui o fogo, a terra, a água e o ar. Então essas são as quatro maneiras que a morte, a pena de morte é tratada. Então nós vemos aqui, eu gosto de ressaltar isso aqui, porque muita gente diz odiar o povo judeu, que o povo judeu crucificou Yeshua. Na verdade, nós não temos nenhum registro de ninguém sendo crucificado ou pregado no madeiro pelo povo israelita ou povo judeu, né? Na verdade, quem fazia isso eram os romanos. O povo judeu queimava, ou lapidava, ou afogava, ou asfixiava, né? Então nós temos um episódio, né, daquela adúltera que foi levada a Yeshua de uma maneira errada, porque ela foi considerada adúltera, mas o adúltero que estava com ela não foi junto, então ninguém adultera sexualmente, ninguém adultera sozinho, né? E ela foi levada a Yeshua, estavam todos preparados para apedrejá-la, né? E Yeshua então mostra que todos estavam agindo de forma errada. Não houve um julgamento por uma corte, e não houve apresentação de testemunha, e não houve a apresentação dos, entre aspas, dois criminosos. Né? Então era um ato totalmente a revelia, tentando fazer com que Yeshua fosse pego numa situação de mentira. Nós temos o tratamento de outro tipo de pena, que é o exílio, o banimento, quando as pessoas são afastadas da sua nação, do seu convívio, né? Nós temos o flagelo, o açoite, né? São as chibatadas, não mais de 40, então sempre se parava na 39ª chibatada. E nós temos penalidades que são difíceis de aplicar, porque muitas vezes elas não são detectáveis. Por exemplo, quando alguém pensa alguma coisa ou fala somente alguma coisa sem a ação. Então, por isso que o falar mal é sempre considerado uma grande transgressão, porque muitas vezes você não tem como penalizar. E Yeshua comenta, né, na cobiça, né, quando você pensa na mulher do próximo, você já está cometendo a sua transgressão. Então, por quê? Porque essa transgressão ninguém tem como penalizar.
Então, só pensar, você já está adulterando, né? Não é só adulterar, ficar, cobiçar a mulher do próximo, não é só agredi-la ou atacá-la ou, enfim, chegar às vias de fato, mas só pensar que Yeshua já considerava essa infração. E a primeira lei tratada, a primeira lei, é a lei que todas as nações, praticamente todas as nações, consideram como a sua primeira lei do Código Civil, da sua Constituição. A Constituição da ONU, ela traz isso como a primeira lei, que é justamente salvaguardar os direitos humanos, né? Principalmente aqueles que estão mais baixo na escala social, os servos, os escravos, ou seja, a liberdade do ser humano. Então, porque o ser humano foi criado à imagem de Elohim, e ele então merece a liberdade, ele tem direito à liberdade, e cercear essa liberdade é um crime. E também, como a gente viu no primeiro pronunciamento, os israelitas foram libertos da escravidão que viviam em Roma. Em Israel, não há casta. Muitos países têm castas de pessoas, né? Servos, nasceu servo, vai viver servo a vida toda, nasceu poderoso, vai viver poderoso a vida toda, né? Não tenho nada a comentar sobre isso, né? Cada país tem as suas legislações, mas em Israel não havia castas, não havia castas de servo, mas poderiam haver servos, e isso aconteceu até a queda do segundo templo, né? Um caso que é tratado nessa paraxá, que é o ladrão que é preso em flagrante e tem que pagar o dobro do roubo. Quando ele não tem esse dinheiro, a corte decidia definir que ele seria um escravo até pagar o que havia sido roubado. E a situação em que um homem se vendia como servo de um outro, numa situação que ele precisava resolver uma questão financeira difícil, né? Só que era muito incomum, porque ter um servo era algo muito complicado, porque o servo merecia os mesmos tratamentos do seu amo, em relação à alimentação, em relação ao vestuário, né? Então, na verdade, comprar um servo era dito como se comprar um amo, né? Porque ele tinha tantos direitos quanto o seu proprietário. E ele deveria ser liberto após 6 anos de início da sua servidão. Por que isso? Porque um homem livre trabalha 6 dias por semana e descansa no Shabat, né? Então aqui nós temos uma relação com a Shemitah. 6 anos a terra deve ser cultivada, e no sétimo ela deve descansar, mas aqui a gente não está falando do mesmo período de Shemitah, mas são 6 anos após o servo iniciar a sua servidão. E o servo deve receber pelo tempo de trabalho, né, tudo que foi produzido, né, o rebanho da sua plantação, do seu trigo, da sua uva, da sua vinha, e todas as bênçãos, né, todo bem que o Senhor recebeu, ele deve, quando o servo é libertado, ele deve receber isso, né? E a paraxá traz ainda mais alguns estudos, que mais algumas... A paraxá traz mais alguns exemplos, né? Mais algumas penalidades, mais algumas situações, não dá para a gente alongar aqui, mas uma ideia geral de como juízos são apresentados na Torá, e esse juízo serve então de base para a legislação de muitos países, né? Então, esses juízos, eles são importantes de serem estudados na Torá. Eles vêm exatamente após
a apresentação dos 10 pronunciamentos e tem uma relação muito grande, né? Mishpatim tem uma relação muito grande do que devemos, de como devemos tratar o nosso próximo e o que acontece quando não tratamos de forma correta o nosso próximo. Né? Quero agradecer a vocês, então, a participação. Espero ter trazido algumas ideias para discussão. Espero receber de vocês comentários, sugestões. Não sou da área de direito, então posso ter cometido algumas transgressões aí no que falei, mas a intenção era apresentar para vocês uma forma de como Mishpatim, como essas leis são abordadas na Torá. Espero vocês amanhã, então, como Daniel, no seu eterno se permitir, para o estudo da Parashá Shavua, e vou deixar com vocês a canção, escolhi aqui uma canção que a gente ouve por Pan Hayu, Shalom, Shalom. Ba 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 ba